need a minute to think, or maybe two. 'Cause yesterday I lost control and said some things I felt that you should know. I need a day to clear my mind and leave it all behind. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. I keep repeating the same mistakes. I did them all before in every shape. There's a million ways to mess things up. Oi, meus amores, tudo bem por aí, minha gente? Eu espero que todos estejam bem, estejam na santa paz de Deus, que todos estejam com saúde, bem animados aí para cuidar da casinha, para cuidar do nosso lar. E por aqui vocês viram, né? Já saí colocando ali perfume, ali nos ambientes da casa, organizando tudo, forrei as camas, só que não mostrei para vocês. E aqui na cozinha eu aproveitei e troquei a passadeira da mesa, que já tava suja. E é isso, minha gente. Se vocês escutarem o barulho da panela de pressão, é porque a pessoa já tá adiantando ali um almocinho. Hoje vamos ter feijoada. Vou partilhar tudo direitinho com vocês, fazer um almocinho aí bem gostoso. E no vídeo anterior, pessoal, aí eu tinha gravado pra vocês, né, que eu tinha comprado umas plantinhas bem fofinhas, não foi? Então, aí eu já ajeitei elas ali, vou colocar no lugar, vou colocar aqui no jardim, vou aproveitar jogar uma aguinha aqui no jardim também, que aí já fica tudo limpinho, organizar as plantinhas no lugar. Então tem muita coisa bacana aqui hoje nesse vídeo, então já clica no gostei, se inscreve no canal, venha fazer parte da nossa família, família Galega Barreiros. E bora para mais um vídeo. Então, minha gente, aí eu fui amarrar ali os pichetes, ó, porque tá bem calor aqui, já tá fazendo um solzinho, por isso que eu puxei até ali a cortina. Aí, gente, a casa já tá organizadinha, tá? Graças a Deus, porque assim, aqui todo mundo se ajuda, né? Que aí a gente tem mais tempo, a gente curte mais um ao outro, né? A família, a gente tem um momento de lazer também. Isso é muito importante. Por exemplo, pessoal, aqui eu limpei a bancada, aí eu saí espanando as coisas ali dentro na casa, aí Laurinha passa uma vassoura bem rapidinho, que a casa não tá suja, aí já a casa já fica tranquila, já fica ok. Aí meu galeto tá ali na garagem, tá lavando, tirou a moto, tirou o carro, lavou, tá lavando tudo ali. Aí como choveu ontem, eu vou jogar uma aguinha aqui no jardim e também aqui no muro. Já aproveito a goa, as plantas tudo e saio organizando no lugar. E o almoço, eu comi uma feijoada, aí eu já peguei os pertences, cortei tudo, lavei direitinho e já coloquei pra cozinhar na panela de pressão, porque aí já fica mais rápido, né? Já vai adiantando o serviço, que nem diz a história. E é isso, meus amores. Eu espero que motive aí vocês a cuidar do cantinho de vocês, a cuidar do lar aí com todo amor, com todo carinho, né não? Os meninos estão limpando aqui, ó. Já lavaram. Eita, que estão dois rapaz. Ó, lavou aqui a garagem. Lavou as motos. Lavou o carro, não foi, galego? Demos um trato geral, gente. Foi bom dia de faxina aqui nos autobobs. Dê bom dia. Bom dia, vamos perdoando a falta da educação. Ele tá ali, minha gente, sem camisa. Olha o brilho que tá nosso carrinho. Ô, oh, beleza. Porque, gente, olha, tava daquele jeito de fazer vergonha, viu? Tá. Desde que a gente viajou, não foi lavado, né, galera, esse carro? Tinha lavado gente... bem antes de viajar. Foi, na correria, aí não deu tempo não. E aqui, ó, deixa eu mostrar aqui a rua de trás, que a minha casa, gente, ela vai de uma rua à outra. Aí aqui fica uma escola, ó, estadual. Tá vendo aqui, ó? Teve uma época que meus filhos estudaram aqui. Eu também, né, na minha fase já estudei aqui. Faz tempo, gente. Me chamando de velha. E tá bem sol, gente, bem gostoso aqui o clima. Aquele sol, mas ao mesmo tempo com um ventinho fresquinho. Por conta que choveu ontem, aí fica bem bom. Thank you.
time to figure out what to say and make our troubles disappear. Oh, tomorrow's near. Olha como ficou bem gostoso aqui, agora todo fresquinho. Não quis nem rapar aqui, ó, a água do jardim, porque como daqui a pouco pega sol, né? Então rapidinho já vai secando por conta mesmo. Enquanto isso vai ficando fresquinho. Aí eu aproveitei, gente, porque quando chove, coloquei a rede, né? Vocês viram? Ai, que delícia! Aí quando chove, aí molha aqui, porque aqui em cima é aberto. Aí eu passei um paninho aqui, ó, nas minhas suculentas, ali no banheiro, ó. Tá tudo limpinho, tá tudo ok por lá. Nossa, olha minha plantinha, gente, que graça. Ela é uma cor de vinho, sabe? Eu acho que é petúnia o nome dela. Aí ela é como que tem camuça, ela é aveludada, mas é a coisa mais bonita da vida. Aí quando eu abro a janela, ó, eu vou abrir ali e mostrar pra vocês. Quando eu abro a janela aqui da cozinha, aí já dá de cara com essa belezinha aqui. Pra alegrar o dia da gente, né? E os momentos da gente também. Olha, meus amores, a visão que dá. Meu galego aproximar aqui. Olha, se não é a coisa mais encantadora, mais linda da vida, né? Só quem ama plantinha, quem gosta, é quem entende. Broken dreams seldom get realized. For me, you were a part of life that escaped and left me. Vocês viram, gente, que lindeza ficou minhas florzinhas? É Beijo o nome delas. Aí eu tinha comprado essa caqueira, já tá nos vlogs aí, tá bom? Aí, ó, coloquei essa aqui na cor rosa, no pink, essa aqui no vermelho laranja e essa aqui na cor branquinha. Olha que lindeza, meus amores, ficou. Aí, pessoal, eu não plantei ela, não. Ela tá assim, ó, nos vasinhos mesmo, porque essa caqueirinha vai estar passeando aqui nos cômodos da minha casa. You could see the will of time.
story wasn't over yet, and no one can tell what's coming next. Prontinho, gente, eu só tô achando que tem muita coisa aqui. Acho que eu vou tirar esse vasinho daqui. Vou deixar só o calendário mesmo, afastar ele um pouquinho. Pronto, e é isso. Agora vamos começar no almoço. Na verdade, eu já até comecei, como eu expliquei para vocês. Aqui eu já tenho a linguiça que eu deixei cortadinha. Aqui nessa outra panela eu coloquei 1/2 quilo de feijão, lavei, já tá bem lavadinho. Então a água que tá aqui eu já coloco ali na panela. E aqui, gente, na panela de pressão já tá os pertences que eu já dei uma boa cozinhada. Vou abrir agora para mim colocar o feijão e a gente dá continuidade agora com o almoço. Ó, gente, já coloquei aqui o feijão com os pertences. Vou colocar agora um pouquinho de pimentão e folha de louro. E ó, tem bastante gordura, mas aí no final eu pego uma concha e saio tirando essa gordura. Ó, folhinha de louro, coloquei assim porque elas estão tudo quebradinha, mas vai dar um sabor legal. Aí agora eu vou deixar dar uma boa cozinhada, pessoal, para poder eu colocar mais tempero aqui. Aqui que eu já coloquei uma água para ferver para a gente, né, fritar um arrozinho, refogar e fazer um arrozinho branco bem gostoso, né, para comer com essa feijoada. Ó, a aguinha fervendo. Aqui eu vou refogar cebola e alho para colocar na feijoada. Aqui, gente, as moscas já começa a rodear. Temos linguiça calabresa, que eu gosto de colocar ela perto da feijoada quase pronta, para ela ficar com um sabor melhor, mais gostoso. Aqui temos cebola, aqui temos alho. Aqui eu adiantei algumas coisas, ó, o arroz já bem lavadinho, aí tem cebola pro arroz, alho, mais alho aqui. E aqui, ó, tem bastante couve, eu já deixei aqui separadinho, que depois que eu ajeitar o arroz, aí eu já faço couve, que é rapidinho, né? Vou aproveitar e fazer também um pouquinho, gente, de farofinha, que é tudo de bom, né não? A feijoada, pessoal, foi dessa aqui, ó, da Perdigão. É, eu gosto que esse pacotinho aqui dá pra gente, porque somos só em 4 pessoas, né? Aí fica bem gostoso, dá uma feijoada bacana. Aí eu coloco normalmente mais de 1/2 quilo de feijão, pouca coisa. E aqui é minhas fofuriças, ó, alegrando aqui a cozinha. Fazer bastante, gente, com a comidinha caseira assim, é tudo de bom, né? E qualquer coisa também já fica com a jantinha garantida, né? Tira aí, galera, por favor, a rede. Ó, gente, já pega sol lá, tá vendo? Isso é época do sol desse lado. É. Tem época que não pega sol ali, mas tem épocas que pega. E a panela de pressão também já começou a pegar. Eu vou falar menos agora, porque senão fica esse barulhinho chato pra vocês. Delicinha de almoço, vai ficar uma farofinha, ó, bem gostosinha. Nossa, tá bem bonita aqui, já tô é com fome. Um arrozinho, ó, que delícia. Já vou desligar aqui. Refogando, gente, alho e cebola aqui, ó,
e a linguiça calabresa para mim já colocar aqui na feijoada. Colocar um pouquinho de pimenta do reino e coentro picadinho. Eu já provei o sal, gente, tá bem bom, sabe? De sal. Pronto, aí agora eu vou deixar cozinhar na pressão novamente uns 10 minutinhos e já fica finalizada a nossa feijoada. Então, meus amores, almoço finalizado, com a graça de Deus, ó, já montei aqui uma mesinha, simples, mas com carinho. Vou virar aqui a câmera, vou mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixa o seu joinha se você gostou, tá bom? Então, meus amores, eu fiz desse jeito, ó, coloquei os pratos aqui. Aí já aproveitei e coloquei uns gelinhos aqui, ó, nos copos, coloquei uma limonada, que aí já vai gelando, né? E a comida, gente, as moscas já começam a rodear. A comida eu coloquei mais pra cá, ó, porque aí a gente se serve, senta e come. Temos uma limonadazinha ali. Eu cortei laranja. Então, bora lá, ó. Aqui a limonada, essa travessinha com laranja pra gente comer depois que comer a feijoada. E aqui, pessoal, ó, a nossa feijoada. Olha que delícia. Tá muito gostosa, viu? Uma delícia, já provei. Ah, gente, essa fruteira ali tava lá na outra cozinha, onde eu tava lá fazendo a comida. Lá no local onde eu coloquei as flores. Aí eu aproveitei e trouxe ela pra ali. E é isso, gente. Temos um arrozinho, ó, bem fresquinho, como vocês viram. A couve, aqui a farofinha. E esse vai ser o nosso almoço, com a graça de Jesus. Então, meus amores, já vim me despedir de vocês. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Fiquem todos com Deus. Beijo bem grande, se esqueceu de curtir o vídeo no início do vídeo, aproveita e já deixa seu joinha aqui, tá bom? Que ainda dá tempo, ajuda bastante na divulgação. Fiquem com Deus e até o próximo. Tchau, tchau! I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in old conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken.